Boa tarde, eu sou a Joyce da Estofaria Venturini e hoje estamos aqui na Estofaria Venturini para mostrar mais umas diferenças que nós estamos fazendo nas bergeres, tá? Conforme vocês vão olhando, as outras bergeres, a orelha era um pouquinho mais frontal e toda tacheada. Agora nós estamos mexendo no design dela e deixando ela um pouquinho com a orelha um pouco mais aberta para a pessoa poder usar ela bem e se aproximar nela para ficar bem confortável. E hoje nós temos mais uma dica, que vários clientes têm essas poltronas e às vezes fica em dúvida se forra em couro ou se bota tecido. E também o pessoal acaba botando só a rinheira na parte do fundo dela. O que a gente fez a dica? De fazer em couro e também botar a almofada no encosto, porque daí a parte do assento a pessoa fica bem confortável na hora de sentar, não acaba não machucando as costas. E você que tem o seu Chesterfield e quer forrar de novo, venha forrar aqui conosco na Estofaria Venturini. Nós temos a agenda aberta, estamos sempre presentes. Se o cliente não quiser vir aqui, eu vou até o cliente e pode mandar pelo WhatsApp.